Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Natan e hoje aqui eu vou estar ensinar vocês a fazer um cofre com apenas materiais reciclados, tampas de garrafas de água, garrafa de sucos, tampa de sucos, coisa que a gente usa no dia a dia, que não para botar fora, que dá para fazer um monte de coisa legal aí para se divertir. Se você quer deixar seu like e se inscrever no canal. Pessoal, finalizei o nosso avião então aqui. Agora a gente só vai fazer o buraquinho aqui para não guardar umas simulares. Agora eu só vou botar as moedas e é isso. Até a próxima.